Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para mostrar a minha casinha. Não, na verdade é a cozinha só que eu vou mostrar. E aí, se vocês quiserem mais vídeo mostrando a sala, o quarto que fica lá em cima que não dá pra mostrar, a garagem, que é a lavanderia também, o banheiro, vocês curtam e comentam. Eu vou começar aqui, ó, que vocês estão vendo. É a pia, que eu coloquei Lego também, ó. A pia, ela vem com esse e com esse daqui, essas cestinhas. Aí eu coloquei esses Shopkins aqui e esses Legos aqui, que podem ser alguma coisa. Aí aqui é a torneira. Aqui, ó, é o cano da torneira. Aí esse. Aí vamos pro fogão, que vem com isto, que vem a tampinha, só que eu perdi. Aí vem isso daqui e vem tipo uma sopinha aqui. Aí deixo ele aqui na janela. Aí essa daqui é a mesa, ó. Vem com uma colher. Aí essa é a mesa. Vem com duas dessa. Aí eu comprei esse daqui que é de bebezinho, que vem com esse pratinho aqui, ó, de bebê. Aí vamos pra geladeira. Ah, eu comprei esse daqui, ó. É da sala, só que eu coloquei aqui na cozinha, que tem mais cara de cozinha. Está uma zona. Ó. Vem com leite. O que mais? Vem com pudim. E vem com sorvete. E provavelmente com mais coisas, só que eu não sei. Só que tá espalhado por aqui na cozinha. Aí eu coloquei mais coisas aqui, que caiu já. Aí eu comprei Lisa, que é o óleo. Aí eu coloquei... Aí vem com ovo aqui, de mentira. Aí tem esses aqui, que é de Polly. Tem Lego, tem Prestígio. Tem... Espera que eu vou arrumando. Aí aqui embaixo tem Todd. Tem Todd. Não sei o que tá fazendo, mas tem ketchup. Tem mais uma garrafinha. Aí tem Todd e Fanta uva. Tem esses daí. Vou guardar aqui em cima. Ketchup e coisa. Aí aqui, ó, a gente tá aqui. A gente tá aqui. Aí aqui vem 2 xícaras dessa. Aí eu coloquei esse pirulito aqui. Aí vem cenouras. E um brócolis. E vem essa gaveta. E um brócolis. E aqui, esse daqui, vem 2 pratos, esse rosa e esse azul, 2 xícaras, vem o micro-ondas. Vem o micro-ondas, que vem com bolachinha, sei lá o que é. Aí tem esse daqui que se abre. Se abre aqui. Tem essas gavetinhas que eu coloquei pipoca e Ana Maria. Aí aqui já terminou. Aí aqui, ó, eu coloquei essa TVzinha sem Shopkins. Isso daqui, coloquei uma florzinha, um radinho
e esse copinho. E ali, ó, aqui, são algumas panelinhas, uma mesinha, a outra panelinha aqui, ó. E foi isso. Então, clica aí no gostei, deixa seu like. Tá, foi a mesma coisa, tudo bem. Deixa o like, se inscreva no canal. Um beijo. Comente se vocês querem ver a sala, a garagem, o banheiro, que tem banheira. Meio que uma parte de lazer ali em cima e o quarto. Então, deixa bastante like. É isso, um beijo e tchau.